Galera, aqui tá bem zoada. Tô bem bolado com isso, digamos assim. São mínimos detalhes que para outras pessoas é de boa, mas, velho, para mim não rola, galera. Não rola. Feio demais. Tá muito zoada. E aí a gente vai trocar. Essa aqui vai ser a primeira melhoria. Olha a diferença, galera. Que diferença. Dá até gosto olhar. Isso aqui é bem facinho, tá? Isso aqui é bem facinho. A gente basicamente desencaixa aqui. Isso aqui, como vocês podem ver, a parte de baixo é encaixado na pressão. Vamos fazer essa troca. A segunda melhoria, que na verdade não chega a ser bem uma melhoria, é uma mudança um pouco do estilo do visual do carro. Tá vendo aquelas pinças vermelhas, as capas das pinças vermelhas? Pois é, galera. Decidi fazer uma parada muito louca. Uma parada que ninguém, eu pelo menos nunca vi ninguém fazer, tá? Se você já viu, inclusive, comenta aí. O que é que eu vou fazer? Eu vou meter uma cor azul. Porém, eu não vou colocar capa de pinça mais não, tá? De repente, em outro carro, de repente no futuro, não sei. Mas eu vou pintar de azul. Aí você fala assim, até aí, Alisson, não tem nada demais. Todo mundo pinta, tal. Porém, não vou usar spray não, galera. Vou pintar no pincel. Exatamente. Quero fazer um teste. O vendedor lá, inclusive, falou que fica bom. Fica legal pra caramba. Inclusive, o vendedor, o cara me deu uma orientação bem da hora lá. O cara também tem um Civicão preto. Os bancão caramelo. Ó. A capa da pinça aqui da frente derreteu depois de um couro cabuloso que eu dei nele, né? O Civicão. Foi com o couro que realmente eu botei pra moer nesse carro em 4 anos de carro. Mas olha só. Tá bem preta, o que é que eu vou fazer? Vou tirar. Vamos lavar aqui, né? A capa da pinça, de um lado e do outro. As da frente derreteram, tá? Tanto desse lado quanto do lado do motorista. A de trás derreteu mais ou menos. Vamos tirar e vamos meter uma cor azul. Basicamente, essa parte prateada, você vai puxar ela pra baixo. Olha só. Muito simples, muito fácil. Puxou para baixo, aqui é desrosqueado. Olha só, que diferença, velho. Que diferença. Amarelada. Não sei se vocês vão conseguir perceber no vídeo. Um tom amarelado, bem feiosa. E agora vamos colocar essa aqui no lugar. Muito, inclusive, galera, ó, o peso delas é até diferente, tá? Creio que por causa do nível do acabamento do material, né? Essa aqui é borracha. Essa daqui já não é borracha. Coloca ela aqui. E rosqueia. Galera, ó. Multimídia Zona Tesla. Top demais. Compramos aí recentemente. Vou falar pra vocês. Pense numa multimídia chique, galera. Na moral. Top demais. Acho que dá mais uma voltinha aqui. Peraí. Deu mais uma volta. Perfeito. Ó. Show de bola. Que isso, galera. Olha só que diferença. Você tá doido. Top das galáxias. Outra manopla. Agora só vem. Encaixa aqui. Uma forma certinha de encaixar. Agora sim, galera. Ó, que diferença. Aqui ficou um pouquinho torto aqui, né? Alinhando aqui pelo painel. É só uma ajustadazinha aqui. Show de bola. Tirei aqui já a roda. Certo? Ó, sempre desse jeito, galera. Utilizou o macaco. Coloca a roda embaixo do carro. Medida de segurança, tá? Se porventura o macaco não suportar, der algum BO, exceder, a roda suporta o peso, beleza? Isso é segurança, sempre faça isso. Aqui, olha só, tirei, veja como tá o vermelho. Esse vermelho aqui, galera, é só pra vocês terem ideia, tem mais de uns 3 anos que eu pintei nesse vermelho, tá? E aí vamos pintar de azulzão, né, galera? Vamos pintar de azulzão. Aí é o seguinte, ó, essa aqui é uma tinta laca nitrocelulose. Essa tinta aqui, segundo o vendedor que me passou a tinta, ela é uma tinta utilizada inclusive para pintar motor de carro, tá? Então não preciso me preocupar com alta temperatura. A única coisa que ele falou, que é até padrão, né? É normal demais da conta, é o quê? Com relação ao tempo, né? De durabilidade, descasca. Não tem jeito, né, galera? Vê o vermelho aqui como é que tá. 3 anos depois. Não tem por onde correr. Galera, ó, bem simples. Coloquei um paninho aqui para não sujar a cerâmica, né? Aqui, comecei a pintar, pincelzinho pequenininho, isolei aqui com um plástico. E aqui devagarinho, ó, a gente vai com a tinta aqui na manha. Eu acho que vai ficar bom, hein, galera? Aí assim, a ideia é o quê? A gente dá uma demão, certo? E aí em seguida, vem com mais uma demão. Vai ficar bem legal pelo jeito, viu, galera? Na moral, que resultado fantástico. Gostei muito. Já já vou montar as rodas. E aqui a gente tá na área, né, galera? Tá fechado, tá um pouco escuro. Mas com a roda no lugar
E no sol, meu irmão, vai dar um destaque top, viu? Vou colocar isso aqui no lugar. Lá do outro lado, já dei uma demão. Olha só. Já dei uma demão. A primeira demão já foi. Galera, essa cor ficou muito top, na moral. Depois dessa primeira demão aqui, já vou tirar. Colocar aquela roda no lugar e vou tirar essa daqui. A primeira da frente aqui tá pronta, olha só. Tá meio escuro, já já vou pôr claro ali fora. O lado de cá também tá pronto. Dei três demãos. Três demãos tá sendo mais que o suficiente, tá, galera? Esse azul tá muito bonito. Agora tirei aqui a roda de trás. Limpei. Só esperando secar. A capa velha tá aqui, ó. A capa velha aqui. Tava. Isso aqui tava até boa. Isso aqui tava filé. Até procurei dessa aqui azul. Mas não achei. Achei algumas azuis, porém não era assim com garra, né? Essa garra aqui, ó. Que as que tem no mercado normalmente é para colar, galera. E colada eu não quero, não. Já eu tive capa de pinça que é colada e, sinceramente, uma merda. Não gostei, não. Finalizamos a última pinça. Olha só. O cara ficou bom, viu? Gostei pra caramba do resultado. É, para a sujeira, não, viu, galera? Que aqui não tem jeito. Teve que lavar, né? Acabou sujando ali. É, tirando a sujeira dali, da pinça, um pouco da caixa de roda. Sujou mesmo. Olha só, vamos finalizar. Vou botar o carro ali na rua. Vou mostrar para vocês com a claridade 100%. O resultado final, aqui já na luz do sol. Só que o que que acontece? Tá suja a roda, né? O carro não tá limpo. Mas ficou bom, hein? Ficou bom pra caramba. Gostei do resultado. Agora é o seguinte, vamos ver se vai durar, né? E aí, assim, se não durar. É dinheiro de volta. O vendedor falou que a tinta era boa e que segurava bem. E falou que devolvia o dinheiro. Então vamos ver. Cara, ficou muito bom. Eu gostei pra caramba do resultado. Aquele vermelho realmente tava um destaque. Porém, o destaque que ele dava não casava com o restante do carro. Olha só. Cara, ficou muito bom. Gostei pra caracas. Agora comenta aí você. O que você achou? Você acha que de repente com uma roda de uma outra cor diferente ficaria mais legal? Comenta aí. O que você acha? De repente a gente trocar a roda do Civicão. Apesar que, fala sério. Pra mim tá perfeito, galera. Tá perfeito. Pra mim, cara, eu acho que eu não mexeria em nada mais nesse carro. Na moral. Olha que top. Ficou muito bom. Curtiu o vídeo? Larga o dedo no like, velho. Se curtiu, compartilha. Demorou? Vídeozão top sobre Civicão, sobre carro. Você só acha aqui no garagem de 0 a 100. Chegou até o final? Então, aquele abraço. Tamo junto.